Olá, minhas riquezas, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Riquezas da Bia. Então, hoje eu vou ensinar para vocês algo que é muito bom e ajuda a gente aí, é contenção de recheio, tá? Eu faço essa contenção com ganache e a quantidade é meio quilo de chocolate fracionado mesmo, tá? Eu gosto de usar assim marcas boas para não alterar, né, o sabor do nosso bolo, e 100 gramas de creme de leite, tá? É só você derreter o chocolate ou em banho-maria ou no micro-ondas com cuidado para não queimar e misturar. Depois que ele estiver totalmente derretido, você mistura com creme de leite. Vai ficar uma pastinha, como vocês estão vendo aí. E é importante, por exemplo, desse bolo, eu fiz com... era uma decoração em chantilly. Então, eu não me preocupei em acertar, em colocar ele muito retinho, em fazer em cima, porque a minha ideia realmente era segurar o recheio, porque ele foi muito bem recheado, como dá pra ver aí na no vídeo, né? E pra não vazar na nossa decoração, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo.